pastores presentes, e nós vamos orar que por meio de mais muitas décadas assim, Senhor nos permita, Ele possa nos conduzir como igreja da Lagoinha, sendo a lâmpada desta casa, a lâmpada desta igreja, que seja uma bênção para a nossa nação, para os povos da terra. Enquanto Ele vem, vamos cantar a música que Ele gosta tanto. Senhor, e nós invocamos o teu nome, Jesus Cristo.